With Grand Theft Auto V, Rockstar have tried to reimagine the open-world game in a number of ways. The game world is beautiful, massive, and diverse. Fala, G-Players! Tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Espero que bem. Galera, seguinte, por acaso você tá ansioso pra GTA 6? Mas não é notícia tão boa assim, tá, jovens? Pois o anúncio e o possível lançamento de GTA 6 continua repleto de mistérios e boatos pela internet. Dessa vez, o youtuber e repórter francês Chris Klippel, do site e canal Rockstar Magazine, reporta que diversas mudanças já aconteceram no projeto e que o game deve chegar só em 2025. Segundo o relato, a produção começou em 2014, mas desde então, o projeto sofreu diversas alterações, passando por um desenvolvimento infernal. A mais impactante foi em 2019, quando o estúdio recomeçou o desenvolvimento e cancelou um suposto anúncio que seria feito em 2020. Um dos culpados por esse processo bagunçado foi Dan Houser, o cofundador da Rockstar Games, que era um dos principais responsáveis pela área criativa e de roteiro do game, mas deixou a empresa oficialmente em fevereiro de 2020. Logo, ele pode ter desligado de muitas atividades antes da saída definitiva. E é justamente nesse setor que estão os motivos de reformulações que aconteceram entre 2014 e 2019. Klippel relata que a narrativa do jogo, personagens, cenário e o mapa foram alterados diversas vezes, mas aparentemente não mudaram desde 2020. Desenvolvimentos turbulentos fazem parte da história da desenvolvedora, que também teve diversos problemas no GTA 4 e no Red Dead Redemption 2. No entanto, Klippel disse que os contratempos dos dois títulos não são nada comparados aos de GTA 6. Ainda é dito que os diversos rumores que circulam nos últimos anos não eram compatíveis justamente por essa série de mudanças descritas nessa matéria. Então, GTA 6 ainda não foi confirmado pela Rockstar. Mas é sim, jovens, de se esperar que seja algo grandioso como GTA 5 e Red Dead Redemption 2, com muitos detalhes, atividades e missões marcantes, levando em conta a janela de lançamento especulada. Jovens, o jogo sairá apenas para consoles de nova geração, sendo eles o PlayStation 5, Xbox Series e também uma versão para PC. Bom, jovens, então é isso. No momento, então, a gente só fica na expectativa, né? Mas deixe sua opinião aí, o que, que você acha sobre GTA 6. Ele vai sair logo, não vai, vai demorar, não vai? Conte pra mim aí nos comentários. E claro, se você gostou do conteúdo, já deixa aquele like e se inscreva no canal pra ficar por dentro de tudo. Vamos ficando por aqui então, um grande abraço a todos, tchau tchau!